Take a moment right here. Feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair. Going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running. E aí, Flor, viu o babado chegando ali? Vi, mas quem é? Toda poderosa Lilith, modelo e capa de revista. A garota mais cheia de não me toque. Nunca ouvi falar dela, mas que seja bem-vinda. Bom, Clau, preciso ir. Se encontrar mais à noite na praça. Tchau, amigo. Tchau, Florzinha. Que a Lilith chega na cidade. Sim, já deve ter chegado, mas à noite eu vou passar na casa dela. Eu vou junto com você. Eu também quero vê-la. Nem pense nisso, Luísa. Deixei seu irmão visitá-la e ele já aproveita e pede ela em casamento. Como? Ainda é cedo pra isso, pai. Maninho vai casar, maninho vai casar. Pare já com isso, Luísa. Eloís, não perca tempo. Ela não é só linda, como também é rica, e você sabe como andam os negócios. Preciso que ela seja seu esposo quanto antes. Pai, eu não vou casar por interesse. Só casarei se eu realmente a amar. E desculpa, mas eu preciso sair. Com licença. Volte aqui, Luís. Ainda não terminamos a conversa. Com licença, senhor Renan. Vou atrás dele e bom almoço para vocês. Paulo. Já avise a Luiz que espero que ele volte aqui já de compromisso marcado com Lilith. Pode deixar, senhor. Até logo. Oi, amiga. Como foi a mudança? Amiga, foi tão cansativa a viagem, mas sabe que vale a pena? Para estar perto do meu chuchuzinho Luiz, eu vou até a lua. E você já ouviu? Já se falaram? Não, ainda não, mas eu tô muito ansiosa para revê-lo. Fiquei sabendo que o pai dele deseja muito que a gente se case logo, e é o que eu mais quero também. Não é muito cedo ainda. Sei que suas famílias são velhas conhecidas, mas casar já? Você não fica nervosa? Sabe, eu nasci pra ser esposa e eu o amo. E imagino que ele também me ame. Por que perder tempo? Entendo, amiga. Amiga, esses homens são tudo, sabe? Ui, né? O Paulo, ele é meu sonho de consumo. E Luiz, né? O príncipe safadinho. Ai, amigo, para de falar nisso. Agora eles podem te ouvir. Mas Luiz é muito lindo mesmo. Tudo bem, parei. Mas que são gatos, ah, isso são. Júlia. Eu vou ligar para Luiz, o que você acha? Liga sim, amiga. Alô, Luiz? Oi, meu chuchuzinho. Já cheguei, tô morrendo de saudade de você. Sério, meu lindo? Já está vindo aqui? Ah, estou esperando por você. Daquele jeitinho que eu sei que você ama. Beijinho, meu chuchuzinho. Já entendi, amiga. Vocês vão se encontrar aqui. É melhor eu ir embora. Nos falamos amanhã. Ai, obrigada, amiga. E torce pra ele me pedir em casamento logo, pra você ser a minha madrinha, hein?
Hoje ele não me escapa. Oi, Esperança. Como que o senhor sabe meu nome? Lembro de você na escola. Sempre andava sozinha até que seu amigo Klaus se mudou para a cidade e vi que viraram grandes amigos. Nossa, não sabia que você está de olho em mim, em minhas amizades. Não, eu não tava. Desde que cheguei na cidade, tentei conhecer toda a vizinhança e sei que você mora numa casinha simples à beira-mar. Mas não fiz por mal. Desculpa. Seu Luiz, é que sou uma menina simples aqui na cidade. Jamais imaginei que o senhor soubesse que eu existisse. Primeiro, pode me chamar só de Luiz. Esquece o senhor. O senhor, opa, desculpa. Você tem uma bela vida na cidade, mora numa linda casa, e eu imaginava que nem olhava para mim, uma simples mocinha de pé sujo que mora numa cabana. Não se desvalorize, você é linda. Obrigada, digo mesmo, Luiz. Vamos ver as estrelas comigo? A noite tá tão linda. Vamos sim, se não tiver problema para você. Nenhum problema. Vamos, Esperança. Take a moment right here, feeling like it's out here, driving towards the sun with a Alô? Ah, sim. Passo na sua casa amanhã. Temos a hora. Preciso ir. Fica mais um pouco. A noite tá tão linda e você também. Tá